seu vídeo já vai começar, mas antes, se inscreva no canal, clique no sininho para receber sempre as novidades em primeira mão. Eu sou o Maicon, siga-nos logo oficial e eu fui! Horóscopo do dia de hoje, tudo bem com você? Tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Maicon e vou ler para você agora o que os astros têm para falar através do seu signo no dia de hoje, meu ser de luz. Meu ser de luz, um exercício simples que acalma a alma e o coração. Respire profundamente sempre que sentir necessidade, pare alguns minutinhos durante o dia e respire. Respire de forma pausada e espaçada, bem devagar e profundamente. Este exercício permite que baixe sua frequência corporal para restabelecer seu equilíbrio, seja interior ou sentimental. Dê mais equilíbrio à sua áurea. Faça isso e se sinta melhor. Queria mandar um abraço para o Pedro Sandro. Rádio Meio Norte, programa Pediu Tocou das 7 às 11 da manhã. O link está na descrição. Rádio Meio Norte, pessoal, link na descrição. Queria mandar um abraço também para os nossos fiéis leitores. Juscilene de Jesus, o Fernando, Maria Aparecida, Maria Amélia, Ana Paula, que comprou o nosso mapa astral. Rei Corianas, Fernando Galegui, Marinela, Cristóvão, Aparecido Vitor, Maria de Lourdes, Maria Ana e Maria Isabel. Para vocês, meus seres de luz, que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. Bora, pessoal, bora para a leitura. Horóscopo Virgem, meu ser de luz, a lua avisa que vai ser mais fácil se destacar em serviço que envolve contatos com colegas, clientes ou pessoas mais jovens, graças ao seu charme que continua a todo vapor. Afinado com Urano, a lua promete diversão e alto astral nos momentos de folga, mas também facilita as tarefas que exige criatividade, boas ideias e uma dose extra de diplomacia. Virginiano, reserve um tempo para cuidar as pessoas queridas e matar saudade de amigos que talvez estejam longe. Só um alerta, meu ser de luz. Pode sim ter um atrito, uma briga entre Mercúrio e Marte, isso há risco de ter prejuízo ou arrumar uma dívida se você não souber controlar os gastos. Com a Lua em seu paraíso astral, prepare-se para fazer o maior sucesso na paquera, na vida 2. Se já tem alguém para dar uns beijos na boca, está protegido e segue sim em alto astral, mas vai exigir criatividade para driblar a rotina, valeu? Se você, virginiana, está solteira, compatibilidade amorosa hoje com Escorpião, Peixes, Câncer e Leão. Repetindo, Leão, Câncer, Peixe e Escorpião. Para você de Virgem, essa leitura fez sentido para você, curta, compartilha, se inscreva no canal e não se esqueça. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que quem você ama te ame em dobro. Fala pra você mesmo ao acordar e antes de dormir. Eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Gratidão sempre, meu ser de luz. Já se perguntou por que sua vida anda estagnada? Por que seus relacionamentos não evoluem? Não precisa responder, apenas pare e pense. Que tal fazer seu mapa astral e se conhecer melhor? Por apenas R$ 24,90, pagamento no boleto ou cartão. Como você vive cada área da sua vida? O que você espera de uma relação amorosa e como viver melhor o amor? Os tipos de pessoas pelas quais você realmente sente atração e quais você atrai é diferente. O desafio que você precisa vencer no amor, trabalho ou vida pessoal. O mapa astral também traz suas principais qualidades e perfil profissional. Atividades mais favoráveis para aumentar sua renda. Combinação Vênus e Marte, seu perfil básico de sexualidade. Quem você costuma atrair para relacionamentos e para o sexo? Quem você realmente quer para a sua vida sexual? Tudo isso no seu mapa astral, R$24,90, boleto cartão. O meu WhatsApp está aparecendo agora na tela, tá bom? 439-996-43321. 439-996-43321. Fala comigo, astrólogo Maicon, estou te esperando. R$24,90, promoção
Tá acabando. Agora é a hora. Se conheça melhor. Pare de travar sua vida. Você pode evoluir na área pessoal, amorosa e familiar. Canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!